Oi, meu amiguinho! Então, informa você que caiu de paraquedas aqui nesse vídeo, que esse é o meu canal de cortes oficial e eu acabei de criar, que são os melhores momentos da minha live todo santo dia. Então, já se inscreve e deixa o like pra você não perder nenhum vídeo, que isso é muito importante e o YouTube vai estar ajudando e vai estar recomendando para mais pessoas. Rapaziada, quer que eu jogue aquele Five Nights ali enquanto meu irmão não comprou? Olha essa porra de câmera toda esquisita do caralho! Para em pé. Fica em pé. Fica em pé, caralho! Acabou a live, galera. Ô, câmera, você era tão bigitina e estouronosinha. Me ajuda, porra! Dance, some, dance, some, dance, some. Ah, agora fudeu tudo. Agora terminou de fuder o resto. Oi, amor. Então, a câmera parou de funcionar. Tô sem dinheiro. Deu tudo errado aí, mano. Tem 10 contos na Steam. Quebrou o negócio. Eu quebrei? Ficou agarrado na câmera. Eu quebrei? Não sei, nem onde vem, cara. Por que você foi mexer? Por que você não me chamou? Tô te chamando. Não tô chamando ele não, chat. Tô chamando ele faz uma hora. Toma no cu. Ó, bacana, galera. Perdi a câmera. Pega a câmera antiga, que ela é muito melhor. Mil vezes melhor que essa. E eu tenho que configurar aqui, não? Oh, meu Deus, que decadência. Ah, eu lá. Tá, porra. Decaiu, galera, um pouquinho. Quê? Rafael, ajuda aqui, velho. O bagulho ficou pequenininho. Fica grandão, filho da puta. Fica grande, caralho. Agora eu tô bonito. Tá, rapaziada, todo mundo falando mal da câmera agora. Câmera ruim, câmera lixo. Câmera bosta. Câmera pior que merda.